Muito bem, estou aqui com a Cida Borghetti, ex-governadora do Paraná, e que agora está despachando em outro palácio. Ela deixou o Palácio Iguaçu e veio aqui para o Palácio Garibaldi, que é a sede da Sociedade Garibaldi, da qual agora ela é a nova presidente, tomou posse no dia 1º de julho. E a Cida está muito feliz aqui, segundo ela me contou, presidindo a Sociedade Garibaldi, que é o grande ponto de encontro da comunidade italiana de Curitiba e, por extensão, do Paraná também. Agora, Cida, falando em italianidade, né? Esse foi o motivo que me trouxe aqui. Eu sei que você está cheia, transbordando de planos aqui para a Sociedade Garibaldi. Isso aqui, esse espaço, né? Aliás, esse belíssimo espaço, nós estamos aqui no jardim, como vocês estão vendo, com o palácio ali atrás da gente, isso aqui vai se transformar completamente, né? Vocês vão começar a fazer jantares temáticos, enfim, você me falou de tantos planos, mas vamos começar pelos jantares. O primeiro já é agora, semana que vem, quinta-feira, né? Dia 19 de setembro, na próxima quinta-feira, nós vamos dar início ao primeiro jantar temático, trazendo a cultura gastronômica, a dança, a música, o bom vinho, vindo da vizinha Argentina. Então, uma noite em Buenos Aires, com o tradicional corte da carne argentina, o bife de chouriço, o vinho argentino, a sobremesa argentina, a famosa panqueca de doce de leite, com a experiência e expertise do buffet Nuvem de Coco, e a Gisele, né? Da Gisele e a experiência, o Júlia, a dona Isabel, e a experiência do nosso mestre da carne, que é o Augusto Farfus, do Devons, Churrascaria Devons, uma grande parceria da Sociedade Garibaldi, do Palácio Garibaldi, com a Devons e o buffet Nuvem de Coco. A companhia de tango é a do professor Manuel Ortiz, argentino, com a companhia de tango e também com os tradicionais músicos vindo de Buenos Aires. Esse primeiro, com apoio institucional, cultural e gastronômico do consulado argentino, a quem eu agradeço, o cônsul Pedro, pela disposição e por toda a atenção que está disponibilizando ao nosso Palácio Garibaldi e aos nossos parceiros. No próximo mês, nós vamos à Itália, e a Itália será regionalizada. Nós vamos à Puglia, com a tradicional cozinha e também os bons vinhos e a sobremesa da Puglia, que acontece, portanto, no mês de outubro. E no mês de novembro, nós voltamos à Itália, mas agora nós vamos passear pelos canais de Veneza e transformando aqui o nosso Palácio Garibaldi, para receber a todos numa noite bastante festiva, com a comida da região, com o vinho da região. E se você tiver a máscara veneziana, pode vir a caráter, pode trazer, e se quiser, pode trazer a sua máscara neste jantar temático. Cida, mas você, além desses jantares temáticos, você pretende fazer abrir aqui o Palácio Garibaldi também aos domingos para brunch? Exatamente, a partir de outubro, mas nós já estamos com o Palácio aberto diariamente, de terças a sexta, a quinta, com agendamento para as escolas. Aqui recebemos alunos, crianças das escolas públicas e também particulares, alunos universitários, também está aberto com agendamento, e nós temos monitores para contar a história e elucidar alguns questionamentos. Mas aos domingos nós já estamos abertos desde o mês de junho, com a primeira festa italiana, ainda sob a direção e a presidência do presidente Benoni Manfrin, que foi uma beleza. E todos os domingos está aberto, acompanhando o horário da Feira Livre. A cada domingo nós recebemos visitantes em torno de 3 mil pessoas que passam por aqui para conhecer o palácio internamente e externamente. E aqui nos jardins nós temos o palco e abrigamos Expressões Curitibanas, que é a manifestação cultural e artística de folclores
de todas as etnias aqui de Curitiba e também músicos curitibanos que se apresentam aqui das 10 às 14 horas nos domingos. E a partir de outubro nós vamos abrir a parte dos fundos, onde nós temos um bar e um espaço para o brunch, que a princípio nós vamos abrir das 10 às 15 horas. Bacana. Além do happy hour de terça a quinta, das 17h30 às 20 horas, também a partir de outubro. Cida, enfim, então só reforçando o convite para o primeiro jantar temático, né? Quinta-feira, jantar temático, dia 19 de setembro, né? As pessoas podem comprar, podem comprar os convites. Os convites estão à venda no Disque Ingresso, aqui na Sociedade Garibaldi, também na Devon Churrascaria. Reserve o seu convite e você pode, compra o seu convite, mas você pode reservar a sua mesa. As mesas, temos mesas de dois lugares, quatro e seis lugares. Então é importante saber, porque você pode vir com um grupo de amigos, ou vir só com o esposo, a namorada, a esposa, mas você pode reservar a sua mesa e vamos passar momentos deliciosos aqui, diferente. Tá certo. Cida Boghetti, ex-governadora do Paraná, agora também a primeira mulher a presidir aqui a Sociedade Garibaldi, essa sociedade super tradicional do Paraná e de Curitiba, especialmente, né, que congrega a comunidade italiana, mas que agora está se abrindo também a outras comunidades e que agora, já no dia 19 de setembro, promove o seu primeiro jantar temático. E tem muitas novidades aí a caminho. Cantata de Natal no final do ano. Vamos ter feira de noivas agora também, mesas de Natal para o final do ano, feirinha de Natal aqui para que a população possa comprar o seu artesanato, o seu bolo de frutas, a bolacha pintada. Enfim, são vários eventos, eventos temáticos e sempre aberto à população. Venha visitar o Palácio Garibaldi, que faz parte da história da italianidade, da imigração, mas faz parte da história do Centro Histórico de Curitiba. Cida, obrigado por nos receber hoje aqui nessa manhã de sexta-feira 13, né? E fazer esse tour aqui. Ainda bem que não é agosto, hein? Sexta-feira 13 é um dia de muita sorte. Sem dúvida. E parabéns pela posse aqui, né? Ainda está meio recente. E boa sorte, sucesso nos seus planos aqui. Muito obrigado. Venha prestigiar a primeira noite com jantar temático, dia 19, quinta-feira, às 20 horas, uma noite em Buenos Aires.